Kill house. Será que vai dar? Eu acho que nós vamos ter que meter uma estratégia de louco. Qual? Ir no fogo, na fazenda e tentar matar todo mundo que vê pela frente. Boa sorte pra nós então. Aí estratégia de louco mesmo. É. Ô doido, você caiu, você quer subir? Eu vou botar um alento no meu machado. Uma lenta no machado é foda. Aham, uhum. É porque eu só o que eu achei até agora. Vou botar uma mira. Aqui, Bazão, toma. Vem aqui, Bazão. Toma aqui, ó. Me dá uma faca? Obrigado. Assim. Aqui embaixo tem bastante loot, viu? Eu já não morro de susto, mas qualquer coisa vem um, dá uma facada. CBR aqui, ó. CBR? Uhum. Ali? PQM. Isso, marcado lá. Ele foi na PQM, velho. Tá bem louco. Eu tô, velho. Naquela vez funcionou, Azar. Matei um. Usar. É o Rambo. Dá pra ficar tirando. Fica lá atrás só metendo bala nos caras. Que não dá pra se mover, né? Então, oi. Ah, entendeu? Tá, bate. Quem quer um AK? Eu me garanto na minha PQM. Zar. Um RPD aqui. E se chegar muito perto, ele tem uma Bakins aí. Então. Grudado. Oi. Esse game ou, rapaz? O cara é pro player. O game over pegou minhas munição também. Ué, eu tô jogando de leve? E eu tô jogando o quê? Eu jogo de leve, homem? Eu tenho munição de leve então, aqui, 200 balas de leve. Eu tô jogando de leve. Eu tava com 100 munição, eu tô com 18. Vem cá que eu tenho 200. Ui. Tá, pera aqui. Oh, não, o game over tá louco, meu. Passou a mão na minha mochila. Aqui atrás de ti, ó. Ó, o game over. Tá bandido, rapaz. Céu. Deus defenda. Game over vai matar todo mundo hoje. Pega aqui, ó. Pega aí, pô. Pega lá. Aí, ó. Pega o boot lá. Jaguara sem vergonha. Tu mata e manda eu buscar. Meu Deus. Ué, mas. Esse bicho é arrombado mesmo, viu? Ele quer que eu mate, não. Levar munição pra ele. Me dá munição de escopeta. Cadê? Peguei. Cadê as munição leve? Morreu. É meu assim, né? Vai lá buscar. Vai lá. Tem, vai lá, junto. Ué, mas é folgado mesmo, não quer. Tá igual perereca, quer a boca, é? É isso aí, rapaz. Tem uma melhoria aqui na frente. Aqui na frente entre aspas, né? 500 metros. Se adianta é pra frente. Caiu e vai tomar snipaço. Pega. Ui, que delícia. Eu queria ter skin do Rambo agora, velho. Vem buscar aqui. Tô chegando, tô atrás de você. Vai atrás dos cachorros, Jaguar.
Ué, mas tem que ir lá buscar, ué, eu tô indo. Não, mano. Deixa eu buscar, mas não que eu vou lá. O Buda vai estar no Caraia 4 já, mas... E aqui vai ter uns 300 quadros, quer ver? Ih, tá vindo os L aí, ó. Deixa agora eu tô sem FHJ, tô só com a bazuca. Eu acho que vai vir um L aqui, velho. Eu tô com o cu na mão, tem um bot aqui, mas... Ô, meu Deus do céu, onde é que vocês estão? Nossa, velho, que desgraçado. Já, vai outro, vai outro. Errei. Errei. Put. Qualquer coisa, eu tô com um granado na mão e uma PKM nas costas, velho. Airdrop is coming. Tô loucaça, né? Ô, boot, filho da puta, onde é que você vai, ô desgraça? Vai, ele quer morrer não, hein? Ô, corno! Fala assim do boot não, pô. Que, mano? Corre. E eu peguei minha melhoria já. Gema? Dá umas munição pra essa cachorra aí. Cachorro é você, ô sem vergonha. Como que você sabe que eu tô falando isso aí? Hã? Louco? Ah, a caixa da melhoria aqui do lado. Tá vindo ninguém aí? Acho que não. Vou lá. Tinha só ele naquela melhoria ali. Eu vou cuidar aqui a caixa, mas eu não vou ir agora porque por muito vai ter um squad aqui. Bora, Bazan. Bora. Corpo, eu tô com a PKM na mão. Nada me para. Tá com a periquita se na mão. Se bicha, pai. É agora sim. Peguei a HS, agora sim. Agora que eu morro com estilo. Meu Deus, cadê o... Aí. Achei o drop. Mano, tem dois L. Cadê? Ai. Calma. Vamos levando tiro, levando tiro. Toma no queixo. Graças. Quase perdi minha 12 sem querer. Aí eu passo. Deus livre dessas aguentes cachorros aí, eu passo longe. Eu também. Toda vez que eu passo perto, eu morro. Opa. Então não esquece. Preciso. Minha PQM tá igual o Rambo agora, tá com um tiro livre lendário. Quero ver quem é que chega perto. Só falta acertar agora, né? É, um detalhe. Não, não é muito difícil com 100 balas. Uma vai acertar. Mas uma não vai derrubar o cara, porra. É, mas vai dar um dano, porra. Daí vocês matam. Contribuir, assistência? Eita. Morre, desgraça. Não. Tem outro tiro livre aqui, lendário aqui. Tem um tiro livre lendário lá, onde é que eu marquei. Tem que chegar primeiro, pega. Ah, eu não... Quer chegar primeiro, Leo? Tá sendo inferante, hein? Mas é, pô. Tá a pegar ou largar. Ah,
Aí quando vê, quando dá esse barulhinho da tirolesa, ficou todo cagado já. Olha lá, ó. Ó quem tá caindo lá, o PQD caindo lá. Marca, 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 marca. Tá subindo. Ah, tá indo lá pro drop, eu acho. Ele caiu bem ali, ó. Vou desmarcar aqui, só não vejo o cara. Tá. Tá, pera aí. Já achei. Subi aqui na torre, velho. Tá lá, entrou lá na... Na barraca? Lá no túnel, lá embaixo. Na casinha. Ah. É. Debaixo da terra lá. Deixa lá. Deve ter neguinho lá, velho. Opa. Ó, tiro. Costa. Costa. Foi bom. Ah, porra. Se alguém vê, marca. Quando é que tá com tudo sniper? Aê, porra. Depois de 200 tiros, acertei algum. Pô, vamos ficar mais juntos, peraí. O problema é que é 3 anos pra recarregar, né? Ah, é. Isso aí é... É 3 dias. Tem outro drop lá na frente. Vai naquele drop lá, gente? Depende. Se não for mais ninguém, vamos. Não. Tem o L vindo. Ó o L. Ó o L. Chama na bala. Ó o Rambo. Ih... Nossa. Eita! Nossa, que arma, viu? Opa! Tem carro vindo. 2. Acertei um tirinho. Metralhando. Não tô acertando nada, mas metralhando. O que importa é dar tiro. Sim. Assusta os caras, velho. Já é mais que o suficiente. Olha os bots lá, tá ligado? Tá, pera aí. Olha lá. Toma! Eu tô quase sem bala, então vou ter que pegar bala dos bots. Né? Aí ele veio e vai tomar ele. Ô, na chiqueira pra safe, velho. Nós tá ficando muito fora da safe. Então vamos. Boy, a safe tá longe agora, hein? Tá vindo o cara aqui. Agora tô com 130 balas. Ai. Cai. Nossa. Puta que pariu, mano. Ai, caralho. Calma lá, filho. Aí não. Cai. Fenec. Acontece. Onde é que tá esses caras, mano? Tá lá, ó. Ah, olha só, mano. Tá de cai sniper, não, esse filho da puta, mano. Cai, ah, velho, o cara atropelou todo mundo. Ah, não. Recarrega na casa do caralho, arma desgraçada. Enfim, a história do Rambo que não usava a metralhadora dele. O Rambo era um pouco mais rápido. Faltou a skin do Rambo, pô. Sem ela eu não consigo fazer as coisas.